Olá a todos, sejam bem-vindos a mais esse vídeo. A partir das 15 horas de hoje, do dia 7 de janeiro de 2022, foi aberto para fazer as alterações aí das inscrições, tanto para convocação quanto para contratação. Você tem até as 15 horas da segunda-feira, do dia 10 de janeiro de 2022, para fazer a sua alteração. Então, eu trouxe um pequeno cronograma aqui para deixar para vocês. Então, está aqui, ó, hoje às 15 horas. Abriu o processo aí para correções e fecha às 15 horas na segunda-feira, no dia 10. Então, atenção, todas as categorias sob o prazo para correção ou alteração dos dados informados na primeira etapa do processo de convocação e contratação temporária para o ano letivo 2022 na rede estadual de ensino. Então, fique atento ao prazo. Iniciou hoje, dia 7/1/2022, sexta-feira. A partir das 15 horas e vai terminar dia 10 de janeiro de 2022, segunda-feira, às 15 horas. O site foi aberto, como vocês podem ver aqui, tanto o site de convocação quanto ao de contratação. Então, aqui, se você analisar o site, tem aqui o menuzinho à esquerda, retificação, segunda via de inscrição, classificação preliminar para 2022. Daqui a pouco a gente volta aqui, ok? Então, não perca esse prazo. Aqui está o site para você fazer aí a correção. Então, não perca esse prazo, pessoal. Como que você vai proceder? Então, eu vou pegar aqui na contratação temporária. Então, o que você deve fazer aí? Você deve alterar, você errou alguns dados na sua inscrição. Você pode retificar. Então, eu vou acessar aqui primeiramente a classificação preliminar. Então, essa classificação aqui, eu vou consultar primeiro a classificação preliminar que está disponível. Então, basta você digitar o seu CPF, pesquisar. Não precisa nem você pesquisar aqui pelo município. Se você quiser, não tem problema. Mas nem precisa. Quando você der uma pesquisa com a classificação, vai aparecer aqui, ó, o número da sua inscrição, o tipo, a modalidade de ensino, o cargo que escolheu, o cargo que você escreveu no caso aí, tá vendo? Aqui é 2, o município. E aqui está a classificação geral, tá vendo? Então é isso que você vai ver. Essa classificação preliminar, ela pode ser mudada de acordo com as informações que serão inseridas lá naquela retificação. Se caso você não fizer nenhuma alteração, ela continuar, mas ela pode movimentar para cima ou para baixo, dependendo das declarações que os candidatos prestarem lá ou declararem, né? Então aqui não precisa, como eu falei para você, não precisa pesquisar porque ele já vem aqui. Você pode ver a listagem geral, tá vendo? A listagem geral para 2022. Então aqui vai trazer aqui toda uma situação, tá vendo aqui? E também aqui no convocação é a mesma coisa. Se você vai consultar aqui, vai ter uma classificação preliminar. E aqui pode fazer a sua retificação. Então é só seguir o passo a passo aqui. Então aqui a gente vai fazer aqui uma alteração, continuar. Aqui você coloca o CPF, seu CPF e continuar. Então aqui você vai deparar com as inscrições que foram feitas. Alterar dados cadastrais, alterar senha e sair da inscrição. A gente volta naquela situação quando fizemos aí a inscrição. Basta você selecionar a inscrição que você queira mudar, alterar inscrição. Você pode alterar aqui a modalidade, tá vendo, ó? Ou melhor, eu posso alterar a minha habilitação, escolaridade. Se eu continuar, eu posso inserir, eu posso alterar meus dias anterior a 2014. Eu posso corrigir meus dias posterior a 2014. Nesse caso, esse candidato ele trabalhou somente anterior a 2014, então não há necessidade de mudar, tá vendo? Então você só altera se você tiver certeza em mãos com sua contagem de tempo. Então tem que encaixar dentro desse período, antes de 2014 e depois de 2014 até 2021. Tempo de serviço da função, observará as disposições do artigo 10 da resolução SE número 4.682/2021. Então, eu fiz um resuminho aqui para mostrar para vocês o que lá fala. Para a inscrição, o tempo de serviço exercido pelo candidato na rede estadual de ensino de Minas Gerais será automaticamente extraído do banco de dados da SEE/MG. Parágrafo 1º. O tempo desse serviço apresentado, exercido até 2014, deverá ser analisado e validado pelo candidato, ou corrigido se for o caso. Então, eu tenho isso aqui, ó. Ele está falando disso.
Eu vou fazer aqui uma checagem, uma verificação com minha contagem que eu tenho, que eu carrego. Se ela estiver de acordo, é só validar. Se caso não tiver que alterar, você não altera nada, deixa como está. Então, aí, no item 1 fala o seguinte: o candidato que não foi designado nos exercícios anteriores ou corrigiu o tempo de serviço deverá apresentar no ato da contratação temporária ou original e a cópia da certidão de contagem de tempo. Então, pessoal, tem muita gente perdido aí e não está entendendo isso aqui, tá bom? Então, fica atento. Se você alterar e não foi designado, você não trabalhou no ano anterior e fez a correção, você corrigiu isso aqui, ó. Então, você tem que apresentar no ato da sua convocação, da sua contratação, a sua certidão original. Vamos ver o que é que fala o item 2. As certidões de contagem de tempo apresentadas no ato da contratação temporária são, ou melhor, serão autenticadas, retidas para comprovação, atualização de dados no sistema da SMG e arquivada na pasta funcional. Então, vai ficar retido na escola ou no setor onde você for trabalhar, ok? Parágrafo 2. O parágrafo 1, o item 1 e 2, está referindo à validação, validar ou corrigir o tempo de serviço até 30 de 6 de 2014, ou seja, período antes dessa data. Vamos ver o item parágrafo 2. Parágrafo 2. O tempo de serviço apresentado, extraído no período de 1º de setembro de 2014 a 30 de junho de 2021, deverá ser analisado e validado pelo candidato. Ou corrigido se for o. Então é isso aqui, pessoal. Então está referindo esse período aqui, ó. 1º de setembro de 2014 a 30 de junho de 2021. Então você confere com a sua contagem e faz aí as correções devidas. Se não há correção, não tem que alterar nada, ok? Então vamos ver o item 1 que fala do segundo parágrafo. Na hipótese de validação do tempo de serviço pelo candidato, será dispensada a apresentação da certidão de contagem de tempo. Então, se você não alterar, não precisará fazer apresentação no ato da sua convocação ou da sua contratação, se for o caso. Item 2. Havendo correção do tempo de serviço, no ato da contratação temporária será exigido do candidato a apresentação do original e cópia da certidão de contagem de tempo, que será autenticada e retida para comprovação e atualização dos dados nos sistemas da EMG e arquivadas na pasta funcional. Então, é da mesma forma, se você fizer qualquer alteração referente a essa data de 1º de setembro de 2014 a 30 de junho de 2021, será necessário fazer aí a sua apresentação no momento da contratação e da convocação. Pessoal, aqui estou falando dos dois processos juntos, tanto para contratado e tanto para convocados. Isso funciona da mesma forma que o artigo 10 aqui da resolução, ele valida aí os dois processos, ok? Então, voltando aqui, se não há necessidade, você não faz nada, tá? Se caso houver necessidade de fazer aqui, você faz aí a alteração, faz uma conferência com a sua contagem, continua aí, conclui e não esqueça de fazer aí a impressão do seu novo comprovante com as novas alterações. Então, aqui eu fiz uma simulação dentro do site da contratação temporária. Mas eu vou lá também no convocação, porque é interessante eu mostrar para vocês que é da mesma forma, não muda nada aqui. Então eu acesso aqui, tem as mesmas informações, as mesmas instruções, retificação e classificação preliminar. Se eu entrar aqui, se eu informar aqui o CPF e fazer uma pesquisa, eu vou ter aqui, tá vendo? Está aqui, ó, a classificação desse candidato. Eu tive acesso a essas informações. Aqui eu tenho o número de inscrição, a modalidade de ensino, o cargo, e aqui eu tenho a cidade, e aqui a classificação geral. Então, se eu quiser consultar a lista completa, eu venho aqui, ó, seleciono aqui a disciplina, o município,
e posso visualizar aqui uma lista em PDF para eu baixar no meu celular, no meu computador, para eu acompanhar, tá vendo, pessoal? Só que essa aqui não é necessário, vou dizer para vocês por quê. Ela será substituída aí por a próxima que vai sair no dia 18, porque essa lista aqui é temporária, ok? Então, se você quiser saber a classificação, por exemplo, aqui, ó, esse candidato aqui está no número 160. Então, você vem aqui, ó, 160, ó, 160. Então, vem aqui, ó, número 160. Ele aqui, ó, tá vendo aqui? Então, essas informações aqui, ó, ele declarou 600 dias, tá vendo aqui? Esse item aqui, ó. Aí, se eu vier aqui, ó, eu mostro para vocês o que acontece, ó. Então agora eu vou fechar aqui e vou lá na retificação. Então é isso que eu falo para vocês, quer ver? Ó, então eu vou retificar. Continuar aqui, vou entrar dentro do site novamente. Você tem que digitar o CPF. Então nós fizemos lá uma consulta. Aqui, ó, pessoal, foi declarado, tá vendo? Aqui, ó, classificação 160. E vamos lá fazer alteração aqui para vocês verem, ó, tá vendo? Então aqui ele se inscreveu em habilitação específico no componente ou licença na área de linguagens, ou ciências humanas e ciência natureza e de matemática, com habilitação no componente curricular específico da convocação, que no caso é a história. Então aqui ó, ele declarou 600 dias. Então se eu voltar lá, 600 dias declarado, ok? Então tá aqui. Então ele trabalhou um período anterior a 1º de setembro de 2014. Então tá correto aqui, ó. Se há necessidade de mudança, se trabalhou posteriormente, informa aqui e faz a alteração necessária. Então fica atento a esses detalhes, tá? O artigo 10 lá da resolução vale tanto para a convocação quanto para contratação. Você faz a alteração necessária e dá a continuar. Aí você pode estar checando aqui todas as informações e concluir. Se não há necessidade de você fazer a alteração, não altera nada, ok? Então, pessoal, isso aqui é para quem. Essas alterações é para você que deixou passar alguma coisa errado na sua inscrição, tanto no complemento quanto na escolha da sua função, do seu cargo, da modalidade, ou também na questão você errou aí para mais ou para menos quando você lançou a sua contagem de tempo. Então é só você entrar lá e fazer as devidas correções, salvar e fazer a impressão de um novo comprovante. Se caso você nunca trabalhou e está tudo certinho, não preocupa, não precisa fazer nenhuma alteração, tá? Mas é bom você entrar lá e fazer uma checagem, uma conferência com toda a sua documentação. Essas alterações é necessária para as pessoas que lançaram dados errados ou não é que escolheram uma modalidade aí, se inscreveram incorretamente. Mas não dá, pessoal, não dá para você trocar e mudar a sua inscrição. Você pode, no máximo, mudar ali a modalidade, trocando elas são necessárias para as pessoas que querem mudar aí a modalidade, né? Que você inseriu o seu cargo e sua escolaridade diferente do que você é formado. Então é o momento certo de você fazer a sua correção. E também você que lançou tempo de serviço para mais ou para menos e está diferente da sua contagem de tempo. Então corrige lá, salva e faz a impressão do comprovante. E para quem não tem tempo, nunca trabalhou, basta fazer uma verificação das suas informações que estão corretas de acordo com sua formação, com o cargo que você quer ocupar. Se não tem tempo de serviço, então não preocupa. Se caso há necessidade de fazer mudança, se caso você não tem que mudar nada, fica como está, é o que está valendo, tá? Porque para quem altera, é o que vale é a última alteração. Para quem não altera, o que vale é o que está no sistema, correto? Então deu para entender? Espero que tenha ficado claro para vocês, mostrei passo a passo como vocês fazem. Vou ficar por aqui. Muito obrigado.